O governo divulgou hoje a situação das contas públicas em julho e agosto deste ano. E a previsão é de um saldo negativo menor até o fim de 2023. Confira na reportagem de Alisson Machado. O resultado primário do quarto bimestre foi apresentado em uma coletiva de imprensa na tarde desta sexta-feira. De acordo com o documento, os números dos meses de julho e agosto apontam para a redução de quase 4 bilhões de reais na projeção de déficit primário para este ano. Apesar do cenário apontar gastos maiores que a arrecadação, o relatório mostra uma evolução positiva das contas do governo. Antes, a previsão de déficit era de 145,4 bilhões de reais. E agora caiu para 141,4 bilhões de reais, bem abaixo do que foi autorizado pelo Congresso Nacional para o ano de 2023. Em percentual do PIB, estamos reduzindo a projeção de déficit de 1,4 para 1,3. Segundo o governo, o déficit demonstrado pelo relatório não é causado apenas pelo aumento dos gastos públicos, mas também pela queda na arrecadação da Receita Federal. O quarto bimestre registrou uma diminuição de 4,8 bilhões de reais em relação ao terceiro bimestre. A queda foi puxada principalmente pela menor arrecadação com o imposto de renda de empresas e com o imposto de importação. A secretária adjunta do Tesouro Nacional avalia essa queda na arrecadação como natural. A dinâmica das receitas ela é muito própria, está influenciada também pelas devoluções, as restituições. Então, quando as empresas lucram, muitas vezes elas usam, né, os créditos tributários para fazer esse abatimento. Então, é uma dinâmica que não preocupa, porque ela está em linha com o que é esperado, o que pode acontecer.